had a shaving in the dark. It's raining in the park, but meantime, south of a river, you stop and you hold everything. My mind is blowing dictate of a fall time. You feel alright when you hear the music ring. And I'll be stepping inside, but you don't see too many faces. Coming in on the rain, the hilly jazz goes down. Competition in all the places. Above the horns, they're blowing that sound. We're down south. We're on down south in London town. You check it out, Guitar George. He knows all the chords. Might as well the rhythm. He doesn't want to make it cry or sing. Just that an old guitar is all he can afford. When he got some of the lights to play his thing. And Harry doesn't mind if it doesn't make the scene. He's got a daytime job, it's doing all right. You can play the home song like anything. Saving it up for Friday night. With the Sultans. With the Sultans of Swing. In the platform souls, they don't give a damn about any trumpet playing band. It ain't what they call rock and roll. And the Sultans, yeah, the Sultans play Creole. Real.
Muito bem, internauta, entrando no ar mais uma edição do Game Show, o animado Game Disputa de Conhecimentos Gerais. Agora são 9 participantes apenas, hoje vai ter mais uma eliminação e vão ficar apenas 8 participantes. Vamos dar boa noite aqui ao Matheus e ao Osmar. Matheus, seja bem-vindo mais uma vez ao Game Show. Boa noite, Wilton, muito obrigado. Vamos lá, né? Osmar Júnior, boa noite, seja bem-vindo também. Boa noite, Wilton. Boa noite, Matheus. E vamos ver se hoje dá tudo certinho. Vamos lá. Agora são 9 participantes. Hoje é o final da edição de hoje. Vai ficar apenas 8, hein? Pois é. Vamos ver se a gente consegue ficar com essa vaga. Qual que é essa camisa que você está usando aí, Osmar? É do Celtic, da Escócia. Celtic, da Escócia. Bacana demais. Bom, vamos lá, o primeiro bloco vai ser com o Matheus, tá ok? O Matheus vai participar desse primeiro bloco, aquele esquema de sempre, 15 segundos, valendo um ponto, 5 perguntas. Beleza, Matheus? Preparado aí? Beleza, preparado. Então, vamos lá, Osmarzinho fica aí na espera, segundo bloco é você. A gente começa com o Osmar, lembrando a todo mundo que quem quiser participar do Game Show, que é um produto original do Futebol Araxá, é só ir lá no site futebolaraxá.com.br, fazer a sua inscrição, é gratuito, você concorre a brindes e ainda pode ganhar um pacotão de prêmio se for campeão, hein? Vamos para a primeira pergunta, então, 15 segundos. Matheus, que é fã de música sertaneja, sabe tudo de música sertaneja, qual a cidade natal do Zezé de Camargo, Matheus? Zezé de Camargo, vixe, na última que eu tava me veio essa pergunta, não sei. Não sabe tudo ideia. De música sertaneja, menos a cidade natal do Zezé de Camargo. Essa aí eu não sei. Mas então tá. Mas o Matheus também conhece muitos pontos turísticos aqui da cidade de Araxá. Vamos lá. Qual o outro nome conhecido do Horizonte Perdido? Valendo. Qual outro nome ao qual é conhecido? Vixe, Maria. Também não sei, não faço ideia. Não faz ideia. Segue 0-0 aí, Matheus e Osmarzinho. Osmarzinho tá achando uma beleza. Cada vez que fala não sei, o Osmar comemora. Ah, se você não soube essas duas que é fácil, agora você é enrolado. Em quais anos foram escritas as duas partes do clássico espanhol Dom Quixote? Vixe, Maria. Também não faço ideia. Vou chutar aqui, 1508. Oh, quase acertou, mas não. Matheus segue 0-0 aqui, hein? Agora uma pergunta para quem é fã de seriados, Vixe, Maria. Quadrinhos, revista em quadrinhos, mas vamos lá. Na DC, na editora DC, tem um Flash. Na Marvel, qual é o personagem que é super veloz? Valendo. Na Marvel, o personagem... É o Flash, né, não? Flash é da DC, né? Da Marvel? Sonic? Não sei. É. Oh, aí foi bom, hein, seu? 0-0. 30 fios pro lado do Matheus hoje. 30 fios. Vamos lá para a última tentativa de você fazer um ponto nesse primeiro bloco, hein? Qual hotel brasileiro é conhecido como o maior castelo do Brasil, valendo? Vixe, Maria, hoje tá difícil. Maior castelo do Brasil, também não sei. Não faz a mínima ideia, né, Matheus? Não faço ideia. Ei, Matheus, terminou com 0 no placar. 0. E eu vou falar pra você que esse hotel tá pertinho de você, mas já que você não acertou, deixa quieto. Vamos pra próxima, então. Vamos pro intervalo aí, rapidinho, jogo rápido. E em seguida a gente vai voltar aqui com o nosso amigo Osmar Júnior, torcedor do Celtic, que vai ser campeão inglês não sei quando, mas vai. Vamos lá, é rapidinho, já estamos voltando. Plena Engenharia de Segurança, uma empresa sólida, cujo trabalho reflete nos resultados de seus clientes. Atua nas áreas de segurança do trabalho e agora com foco no e-social. Tudo isso com confiança e pontualidade. Plena Engenharia, inovando com compromisso e segurança. Muito bem, voltando com o segundo bloco aqui do Game Show, hoje com a disputa entre Matheus Borges e
Osmar Júnior, Matheus Borges não é meu parente, viu? É só o sobrenome que é parecido. Mas quem quiser participar aí do Game Show, que é um produto original do futebolagachá.com.br, pode fazer sua inscrição lá no site futebolagachá.com.br. É só você jogar lá na guia de pesquisa Game Show, encontra, faz a sua inscrição, é gratuita, não paga nada, e você pode ser selecionado para participar, ganhar o brinde da noite e ir até a final, e quem sabe, talvez, ganhar aí um pacotão de brindes, entre eles, R$250 em dinheiro. Osmarzinho, o Matheus errou tudo e mais um pouquinho. Agora é só a chance, hein, de talvez tentar abrir aí uma vantagem. Preparado para começar? Preparado, podemos ir. Então vamos lá. Quem foi o autor do gol do Ganso na vitória de 2-1 sobre a América em 2013, na primeira partida do Campeonato Mineiro? Valendo! Fabrício Carvalho. É, o autor do gol da vitória, né? O Fabrício Carvalho, na verdade, marcou o primeiro gol, né? Aí depois o América empatou e quem marcou o gol da vitória foi outro. Segue 0-0. Vamos para a próxima. Ah, não, mas, gente, mas o homem sabe quase tudo de Araxá Esporte e a máquina aqui selecionou perguntas fáceis demais para ele. Qual o mascote do Araxá Esporte? Ganso. Ganso. Eu estou falando que o negócio aqui ficou... Eu vou te falar, viu? O negócio aqui ficou fácil para você, hein? Complicado. Ainda bem, ó. Matheus, e fácil para você. Matheus, 0, Osmar Júnior, 1. Eu tô falando, gente, que o negócio tá ficando... Ei, Matheus, pode começar a ficar bravo com a Mirce. Que a Mirce sacaneou com você, mas vamos lá. Quem foi o autor do gol do título do Araxá Esporte em 2012, valendo? Em 2012? Foi o Ian? Tá fácil, mas o Osmarzinho tá errando, ó. Segue, é o mesmo cara da primeira pergunta, é o mesmo dessa pergunta agora, hein? Mas Nossa. Segue aí, Matheus 0, Osmar. Acho que o Ian foi em 2007, né? Contra o Itaúna. O Ian foi em 2007, exatamente. Ah, é. Confundi. Quantos elementos químicos possui a tabela periódica? Valendo. 126? Passou perto. Segue, Matheus 0, Osmar 1. Última pergunta desse bloco. Vamos aqui para ver se o Matheus vai ver o Osmar abrir vantagem ou não. Em que país fica situado o Golden Gate Bridge? Valendo. Em Estados Unidos, São Francisco. Estados Unidos, São Francisco. O homem errou as faces do Ganso, mas acertou as outras difíceis de geografia. Matheus viu aí agora o Osmar fazer 2-0, hein? Matheus Borges 0, Osmar Júnior 2. A gente vai para um rápido intervalo. Na sequência, os dois estarão aqui na tela. Vamos lá, é rapidinho. Plena Engenharia de Segurança, uma empresa sólida, cujo trabalho reflete nos resultados de seus clientes. Atua nas áreas de segurança do trabalho e agora com foco no e-social. Tudo isso com confiança e pontualidade. Plena Engenharia, inovando com compromisso e segurança. Ah não, pai, vou ali rapidinho. Não preciso de máscara, não. Que isso, amiga? Não tô sentindo nada, é só um abraço. Ó, eu vou tirar a máscara, mas é só um pouquinho, tá? Ah, vó, já peguei Covid. Preocupa não. E aí, até quando vão durar suas desculpinhas? Muito bem, voltando com o terceiro bloco do Game Show, avisando a todos os internautas, quem quiser se inscrever é só entrar no site futebolagachá.com.br, fazer a sua inscrição, vai lá no guia, pesquisa, procura lá Game Show e faça a inscrição. É gratuito, você não paga nada, concorre a brinde, se diverte e se for campeão no final, pode ganhar um pacotão de brindes e mais R$250, hein? O Game Show, que é um produto original do site futebolagachá.com.br, hoje com o Matheus Borges e Osmar Júnior vencendo por 2-0, e a gente vai para esse bloco aqui com 6 perguntas, com 8 perguntas, 4 para cada lado, valendo um ponto cada. Mas antes, algumas mensagenzinhas para os nossos participantes aqui. O José Vitor Pimenta Xadu: boa noite, boa sorte a todos. É o Xadu desejando boa sorte a vocês. Valeu. Boa noite. Ironicamente, quem formula as perguntas para dificultar para vocês está falando boa noite, boa sorte aos participantes. Boa noite. Boa noite, valeu.
É, ela deseja boa sorte, mas fica ali assim, ó. É, imagina. Até coçando a mão assim pra vocês errar. O Anilson Rocha também dando boa noite a vocês. Boa noite, Anilson. Boa noite. A Poliana Borges, vamos lá, Matheus. Valeu, Poli. Vamos lá, vamos tentar buscar a virada aí agora. É isso aí, vamos tentar buscar a virada. Essa é a frase do Matheus para Poli. E a gente vai para a sequência agora. Começou com o Matheus, o Osmar está vencendo. Então, a primeira pergunta agora vai para o Osmarzinho. Então, valendo um ponto, 15 segundos, vamos começar. O livro Música do Parnasso foi publicado por qual ator? Valendo. Foi o Paulo Coelho? Não, o Paulo Coelho gosta mais de ficção. Mas eu vou te falar um negócio, viu? Você não sabia quem publicou esse livro, não? Não. Nem eu, cara, pra falar a verdade. Mas tá aí, 2-0, 2-0, então. Matheus Borges 0, Osmar Júnior 2. E agora a pergunta é para o nosso amigo... Matheus, deixa eu só posicionar essa tela direta aqui, já estava desconfigurada, né? Vamos colocar cada um na frente do seu nome aí, para todo mundo saber quem é quem, né? Beleza. Matheus, vamos lá. O volume de sangue corresponde a quantos por cento do peso do corpo humano? Valendo. 20%? Não, errou. Matheus é... Osmar Júnior 2, segue aí para a felicidade do Osmar e da toda a torcida do Celtic aqui no Brasil. O Osmar está vencendo, hein? Vamos ali, toda a torcida do Celtic, e é mais que o América, hein? Isso aqui é engraçado. É, muito maior, muito maior. Mais que o América. Matheus, Osmar, perdão, onde o Rio Nilo deságua? Valendo. No Mar Mediterrâneo? Mar Mediterrâneo. Esse cara de geografia manja muito, cara. Esse cara de geografia manja demais. Olha aí, ó, Matheus, agora o Osmar está vencendo por 3-0, Matheus. A Polita torcendo agora ficou você. Difícil. A Polita torcendo pra você, mas tá difícil, cara. Tá difícil essa virada aí. Mas dá tempo, vamos lá. Perguntinha fácil e básica. Ó, essa é aquela pergunta de perspectiva. Presta atenção e você vai saber. O que Lex Luthor, Lois Lane, Lana Lang, Lionel Luthor e Lori Lemaris, personagens coadjuvantes do universo do Superman, têm em comum? Valendo. Super-herói? É, super-poder? Não, já errou. Não já faço errou. Ideia. Tá fácil, é só olhar na tela. É só olhar na tela. É o L, né? Mas fazer o quê, né? Matheus Borges tá tomando uma sapecada aqui do Osmar. Osmar Júnior 3, Matheus 0. Osmar, quais jogadores brasileiros que foram eleitos melhores do mundo? Valendo. Ronaldo, Rivaldo, Romário, Kaká. Romário, Ronaldo, Rivaldo. E Ronaldinho Gaúcho. E Ronaldinho Gaúcho. É. Eu pensei que você ia esquecer do ídolo não, do Galo lá, ué. Claro que não. Osmar Júnior, 4-0 no Matheus. Matheus, o que está acontecendo, Matheus? É, hoje explica. A coisa está difícil, viu? Você é um cara as que você sai bem. Não está ajudando também, não. Toda participação sua, você sai bem. O Bia, o cara está reclamando das suas perguntas aqui, viu? É, hoje ela sacaneou. Mas agora vai vir uma face, hein? Quantas letras contém a escrita da bandeira nacional brasileira, valendo? Quantas letras? 9, não sei. Qual que é a escrita? Você lembra qual que é a escrita? Ordem e Progresso? Pois é, não dá para ser 9, só 9, né, Matheus? Assim, eu tô tentando te ajudar, mas tá difícil esse jeito, Matheus. É, hoje a coisa tá. não tá boa não, viu? É, vamos lá então, Osmarzinho, agora é para você, hein? O que se diz de um jogador de futebol quando ele chuta a bola para fora do campo, para muito longe? Valendo. Jogou para fora do estádio? É. O que ele fez? Isolou. É igual fita isolante, isola tudo. É. Aí, ó. Matheus Borges, 0, Osmar Juntos, 5. Gente, tá parecendo um jogo do Flamengo com o Vasco. O que é isso, gente? É lógico que o Osmarzinho seria o Flamengo, né? Mas... Não. Nem que esse não, né? Não. Matheus, agora tem que ser o gol de honra para você poder entrar no jogo de volta, porque na próxima rodada vai 2 pontos. Esse é o gol de honra. Esse é fácil demais, Matheus. Se você perder... Ah, eu tenho medo demais desse fácil demais aí, eu tenho até medo. Se você errar essa aqui e por alguma casa você ganhar algum placar premiado lá no grupo de futebol agachado, eu não vou te entregar o brinde. Ixi. Eu vou ficar com o cara. Vamos lá. Qual o time catarinense foi campeão da Copa do Brasil, valendo? Atlético Paranaense? Meu Deus do céu.
É Atlético Paranaense, meu Deus, é, aí, tá foda. Aí não dá, tá foda, aí não dá. É, tá Atlético Paranaense como time pois catarinense. Pois é, pois é. Olha que você Matheus, vamos bater um papo sério aqui. Vou tirar os marginhos aqui para ele não ouvir o que eu vou falar. Vamos bater um papo sério aqui. Me fala, o que está acontecendo com você? Você brigou com a namorada, pois é, com a mulher? Não sei, cara. O que não, aconteceu? Não dá para entender. Salário está atrasado, você tá com você pegou não, Covid. Não, cara, pode não desabafar sei, comigo, cara. É só eu e você. Pode desabafar comigo, é só nós dois, vamos conversar agora. Enquanto, pois que, é. O que está pegando? Também estou precisando entender, cara, porque não faz sentido. Não sei o que está acontecendo. Eu sei que acho que é falta de chuva. Falta de chuva que tá acontecendo, mas, não, é então isso. Tá explicado. Porque é falta de chuva. Porque cê, eu tô vendo que você tá numa cadeira game, super confortável, tá com fone de ouvido. Pois é, cara. O computador é bom, a internet é bom. Eu tô ficando preocupado com você, cara. É, com hoje mesmo. O treino tá difícil, cara. Hoje eu sei o que tá acontecendo. Eu vou abrir uma hashtag lá no grupo Futebol Achar. Ajude Matheus. Poder ver se a gente... Tá, agora tá vou voltar o Osmarzinho pra tela, porque ele não sabe nada que nós conhecemos mesmo. Ficou só entre eu e você mesmo. Osmarzinho, a gente vai pro um rápido intervalo. Na sequência, a gente volta em 5-0, Osmarzinho. Cara, dá uma segurada aí. Isso é igual a Alemanha com o Brasil em 2014. Aí não, calma aí, ué. Dá um break aí. vamos lá, gente. Vamos ver. É um rápido intervalo, já estamos voltando. Plena Engenharia de Segurança, uma empresa sólida, cujo trabalho reflete nos resultados de seus clientes. Atua nas áreas de segurança do trabalho e agora com foco no e-social. Tudo isso com confiança e pontualidade. Plena Engenharia, inovando com compromisso e segurança. Muito bem, voltando com o Game Show no seu quarto e decisivo bloco. E para quem acha que o Matheus está fora da briga, não está tão fora da briga, porque agora os pontos valem 2 pontos, né? Então, ou seja, se o Matheus der uma zebra de tentar acertar pelo menos umas duas aí, faz 5-4, por exemplo, e volta a briga, né? A Poli ou a Poliana, né? Deve estar lá já preparando para... Errar tantas perguntas fáceis assim, mas tudo bem. Quem quiser participar do Game Show, é só entrar no site futebolachapa.com.br e fazer a sua inscrição, é gratuito, não paga nada, você ainda se diverte e concorre a vários brindes. O Game Show, um produto original do futebolachapa.com.br. Olha o placar na tela aí, gente. Aí, gente, eu tô preocupado com o Matheus, mas tô mesmo, cara, eu não sei o que tá acontecendo. Matheus, vai começar com você e a pergunta vale 2 pontos, ou seja... Vamos lá, temos se que acertar por algum de acaso, jeito. Dê aquela zebra, de às vezes você, sei lá, errar acertando, né? Às vezes você vai chutar e acerta. Se der essa zebra, você faz 2 pontos, você fica 5-2 e já entra na briga de novo. Vamos lá, então. Já não fica tão feio também, né? É, também não fica tão feio. Ó, para você, a pergunta vale 2 pontos. Se você acertar, 2 pontos. Senão vai pôr as mazinhas valendo 1 ponto, hein? Então vamos lá. Qual a primeira emissora de TV do Brasil valendo? Vixe, TV Tupã? Errou. Osmazinho, valendo 1 ponto. Qual? TV Tupi. TV Tupi. Aí, você... Olha só, quase chutei. O Matheus até queria acertar. Ele até queria acertar. Mas o que acontece? Fã do Corinthians, gosta do Tupanzinho. Lembrou não, do Tupã. Deus Tupã. Tupã. Aí o que acontece no final das contas? Matheus agora viu o Osmar fazer 6-0. Pô, vou contar uma história. Agora acabou. Vou contar para vocês. Tanto que o brasileiro é um povo engraçado. A TV Tupi, ela foi a primeira emissora do Brasil. Não existia TV no Brasil, era só rádio. Uhum. Na festa de lançamento, quando teve a festa de lançamento, os cinegrafistas da TV Tupi filmaram lá, não tinha ao vivo também, né? Mas depois fazer a edição. A festa de lançamento foi num dia, a emissora entrou no ar no dia seguinte. Aí fez aquela edição mostrando a festa. E você não há de ver que os caras são tão gozadores que eles filmaram aqueles carrão antigo, luxuoso, descendo, o pessoal tudo com aquelas roupas da década de 70, da década de 40, descendo e entrando para dentro da emissora, aí me escreveram assim, ó, essas imagens foram filmadas por um cinegrafista amador que passava pelo local. Cara, o pessoal é muito gostador, cara. Não tinha nenhuma emissora, eles já fizeram uma piadinha, né?
Imagens gravadas por cinegrafista amador. Não tinha nem profissional no Brasil. Lógico. Mas uma piada. Mas vamos lá. Agora é para você, Osmarzinho. Qual o personagem infantil criado por Maurício de Souza que não gosta de tomar banho valendo? Cascão. Cascão. Ei, tem agora acabou. Agora, hoje está vindo só fácil para mim. Hoje abriu 8-0. Agora o negócio. Não, mas também foi umas fáceis pro o Matheus, mas ele deu chute. Ele chutou, arrastou. Ele falou: não, quer essa edição. Vai, sai daqui. Tá foda. Ó, vou falar um negócio aqui, Matheus. Se você não acertar agora, o bicho pega, hein? Olha, essa aqui é fácil, Matheus. Eu tenho medo das farsas. Não, essa é fácil. Eu sei que às vezes você pode até não ter estudado sobre ele, mas muitos, muitos filmes de comédias, muitos filmes de escapistas falam sobre ele. Qual o maior artista de fuga da história? Valendo. Maior artista de fuga? É, escapista. Você prende ele na prisão e escapole. Vixe, Maria, não faço ideia. Não sei nem quem chutar, pra você ter noção. Meu Deus. Não sei. Então, vamos lá. Agora valendo um ponto é pra você, Osmar Júnior. Pior que essa eu também não sei. Olha só que legal. Essa eu não faço nem ideia. Então, segue no placador aí, 8-0. Deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu estudar aqui como é que tá a sua ação aqui desse joguinho aqui, hein? Supondo que você erra a próxima, vai para ele e faz 8-1. Depois ele poderia fazer 8-3. Depois 8-4. É, Matheus, já foi. Já foi. Já foi. Não dá... A sua única chance de permanecer no jogo era ter acertado. Matheus, 8-0, Matheus. Ideia. Eu tô preocupado demais com você, cara. Foi feio. Não, foi feio. Essa... Principalmente aquela de Santa Catarina, eu falar Atlético Paranaense, o trem tá esquisito mesmo, cara. Você tá, ainda bem que foi para. Imagina você falar Atlético Madrid. Aí que desgraça. Nossa senhora, aí ia ficar mais feio ainda. Eu tô preocupado. Com quem que eu devo conversar? Com algum amigo seu, seu pai, sua mãe, com pois a sua namorada, Poliana? Quem que eu vou pedir ajuda para você? Não sei, acho que vai ter que pedir ajuda com todo mundo, com a família inteira, porque tá difícil. Eu vou tirar o Matheus aqui, o Osmar da tela de novo, para não te constranger. Deixa eu te falar um negócio. Ali perto da rodoviária, como é que chama lá onde a doutora Marina Lima atende? Doutora Marina atende, como é que chama o lugar lá? Na cardioclínica tem uma psicóloga, ela chama doutora Marina Lima. Ela atende mais criança, mais infantil, mas eu acho que está bem apta para você. Assim, não estou falando que você é novinho demais, não é, nem que você seja infantil. Mas como eu estou preocupado com você, é melhor ir para uma psicóloga mais tranquila, mais de calma, tranquila. Não, você chega certeza. Lá e fala, doutora, eu achava que Curitiba era a capital de Santa Catarina, jurava por Deus. Você começa por aí, eu toco uma ideia com ela, viu? Pode deixar. Beleza, vamos voltar ao Osmarzinho aqui, que com certeza ele não ouviu nada do que a gente falou, senão vai ficar sem graça perto dele. Matheus, muito obrigado pela participação. Infelizmente, você está eliminado da disputa. Você que foi um dos melhores participantes nas rodadas anteriores, mas você trombou também com um cara muito inteligente, estudioso, que é o Osmar Júnior. Aí também complica, né? Ele já é inteligente demais. Você deu umas vaciladas feias dessa pois aí. É. Né? Segunda vez que eu perdi para ele. Obrigado pela participação. Obrigado. Você já tinha perdido para o Osmar já? É, a primeira gente... rodada foi nós dois. Ué, o Osmar, então você tá acostumado a bater no Matheusinho, então, hein? Ah, foi coincidência. Foi coincidência, né? Tadinho. O Matheus não vai poder ouvir falar em Osmar daqui até o final do ano. Pois falando nisso, Matheus, já assistiu o que é desenho Osmar, a última fatia do pacote, é isso, né? Já viu esse desenho? Osmar, não, a última fatia não. Do pacote. Então assista, tá lá no Nickelodeon. Eu acho que tá mais ou menos gabaritado para você poder assistir, você poder enturmar de novo, entrar na realidade. Não, beleza. Obrigado, viu, Matheus? Até a próxima participação. Até mais. Obrigado. Foi bacana. Alô. E se eu puder te dar algum conselho, o único conselho quente aí com chocolate. Caiu. Toddy, preferência Toddy, né? Toma aquele Toddy quentinho. E amanhã assiste o jogo do Galo para você poder ver o que é um. Ah, não, o Galo tem que se preocupar. É a próxima semana, Libertadores. O Palmeiras vai deitar e rolar no Galo. É, eu tô vendo que passou 32 minutos de programa e você continua meio bobado, meio atordoado. Você continua falando coisas sem sentido, não tá batendo nada com nada.
Mas tudo bem. Olha. Obrigado pela participação, viu, Matheus? Osmar, próximo bloco, vamos ver se você ganha o brinde aí. É rapidinho o intervalo e a gente já está voltando. Plena Engenharia de Segurança, uma empresa sólida, cujo trabalho reflete nos resultados de seus clientes. Atua nas áreas de segurança do trabalho e agora com foco no e-social. Tudo isso com confiança e pontualidade. Plena Engenharia, inovando com compromisso e segurança. Para ficar por dentro do que rola no futebol e no esporte em geral, acesse www.futebolaraxá.com.br. Credibilidade, imparcialidade, visibilidade e seriedade. Tudo isso e muito mais é no site Futebol Araxá, o maior e mais completo portal esportivo de Araxá. www.futebolaraxá.com.br. O mundo do futebol araxaense se encontra aqui. Muito bem, voltando aqui com o Game Show, hoje o nosso amigo Matheus Borges, eliminado pelo Osmar Júnior, 8-0, rapaz, que é isso? O Osmar Júnior segue na disputa, está na fase 3 e agora são apenas 8 participantes. Nessa quinta-feira vai ter edição, hein? A gente vai ter mais uma edição nessa quinta-feira, a gente vai ter aí o confronto entre o Bruno Faria e o Claudinei Castro. Depois de amanhã a gente vai estar antecipando essa disputa que estava marcada aí para segunda-feira, dia 21, mas vai ser nessa quinta-feira. E, consequentemente, Alessandro Barcelos versus o derrotado de Bruno Faria e Claudinei Castro será na próxima semana, hein? Isso a gente vai estar adiantando aqui a disputa do Game Show. Osmar Júnior, agora é aquela hora do super desafio do vencedor do desafio 21, né? Então, você já sabe como funciona. São 10 questões. Sim. De múltiplas escolhas. Tem de acertar 5. Pode errar 2 e pode pular até 3. Isso. Cada questão tem 15 segundos. Certo? Combinado. Beleza. Valendo o brinde de hoje, uma pista do Telepista Dona Beija. Antes disso, chegou mais uma participação aqui. Adriano Pena Ribeiro Lemos, dando um boa noite. Boa noite, Cruzeirense. Sofredor, coitado, mas tá. Valendo, tá valendo, Adriano, tá valendo. Ó, vamos então para a primeira pergunta? Vamos embora. Vamos aí. Acertou 0, errou 0, pulou 0. Osmarzinho classificado, vamos lá. Primeira pergunta, hein? Quais os principais heterônimos de Fernando Pessoa, valendo? Essa é pra pulo. Pulou a primeira. Vou pular. Pulou a primeira. Vamos aqui atualizar o marcador na tela, então. Agora. O Osmar Júnior não acertou ainda nenhuma, não errou nenhuma e pulou a primeira. Você ainda pode pular 2. Ok. Vamos para a próxima pergunta aqui então, hein? Essa aqui eu acho que para você é fácil, hein? Vamos lá. Vamos ver. Como se chamam os vasos que transportam sangue do coração para a periferia do corpo, valendo? Letra D, artéria. Artérias, é isso mesmo. Eu falei que era fácil, porque eu sabia que o homem entendia dessa parte aí, hein? Então, agora, Osmarzinho acertou 1, errou 0 e pulou 1. Tá aí o placar atualizado na tela. A gente vai para a próxima pergunta para o Osmar Júnior. Vamos lá. Qual o nome do antigo clube que era localizado no segundo piso do Cine Teatro Brasil, ali no Coçadão de Araxá, valendo... Clube Brasil? Clube Brasil! Eu tô sentindo que hoje o brinde sai, hein? Hoje vai sair o brinde, hein? Essa foi no chute. Mas que chute aqui, até estilo Hulk. Bateu pro gol. É igual o Hulk. Ganhou outro igual ele. Acertou 2, errou 0 e pulou 1. Vamos pra próxima aqui, hein? Em que ano foi inaugurado o Parque do Sabiá, valendo? A dica é que foi na década de 80. Foi em 1980. Errou a primeira, Osmarzinho. Errou a primeira, hein? Eu sei então, que foi a seleção que veio inaugurar, mas a data foi chute. Exatamente, a seleção veio inaugurar e a seleção veio depois reinaugurar na década de 90. Então tá aí, ó. Acertou 2, errou 1 e pulou 1. A gente vai para a próxima pergunta aqui agora. Vamos lá. Em que cidade nasceu Josefa Carneira de Mendonça, valendo? Não faço nem ideia quem que é essa mulher, pulo. Ana Jacinta de São José. E beija Josefa Carneira de Mendonça. Ah, beleza, pulou então, hein? É.
Pulou, então agora acertou duas, errou uma e pulou duas. A gente vai para a próxima pergunta agora. Pergunta para quem gosta de quadrinhos, para quem gosta de séries de heróis. Vamos lá. Qual o personagem dos quadrinhos americanos da editora DC que emite um super grito sônico? Valendo! Nenhuma das anteriores? Nenhuma das anteriores, exatamente. Olha aí o Osmarzinho acertando mais uma. Está se aproximando do brinde da noite. O bicho manja mesmo aí, ó. Acertou agora três, errou uma e pulou duas. Está com a média boa, hein? Tá chegando. É. Falta duas. Falta duas para ganhar o brinde da noite. Vamos lá. Valendo mais um ponto. Em qual país nasceu o ator Arnold Schwarzenegger? Áustria. Áustria! Essa caiu numa vez anterior para o Osmar e ele, que não é bobo nem nada, estudou. E acertou. É. Agora, essa eu sabia. Osmar Júnior, quatro acertos. Errou uma e pulou duas. Basta acertar mais um e já ganha o brinde da noite, hein? E eu tô achando que é agora, porque a pergunta é fácil demais. Quantos títulos amador tem a equipe do Dínamo? Valendo! A quantidade eu não vou saber, vou ter que... Quatro? Errou. A quantidade eu não sabia. Errou, Osmarzinho. Mas agora, veja bem, você tá no tie-break. Tá no tie-break ainda. Errou, mas tá no tie-break. Acertou quatro, errou duas e pulou duas. E o tem pior duas chances para acertar uma, né? E a que vem agora é fácil demais, mas é fácil demais mesmo. Valendo, hein? Qual foi o primeiro homem a pisar na lua e em que ano aconteceu? Valendo! Letra E, Neil Armstrong, 69. Que é isso? Ah, eu sabia que hoje o brinde saía. Que beleza! Osmar. Beleza! Ganhou a pista do Telepista Dona Beija. Até que enfim, já estava começando a ficar preocupado com a turma que não chegava e não ganhava, hein? Pois é, ué. Finalmente! Finalmente, Osmarzinho, muito obrigado. Você já está na fase 3. Beleza. Agora só tem 8 participantes na disputa. Nós começamos com 10, agora é só 8. Você já tem os 8 melhores. Ganhou a pista de hoje e está se aproximando de ganhar aquele pacotão de brindes e, quem sabe, R$250 também. Osmarzinho, muito obrigado pela participação e até a próxima, hein? Eu que agradeço a oportunidade. Um abraço, Wilton, Matheus. E vamos lá, vamos tentar ganhar esse pacotão no final. Isso aí. Pessoal, até quinta-feira, 8h30, com Bruno Faria versus Claudinei Castro em mais um desafio do Game Show. Valeu, valeu demais. Abraço até todos. Osmarzinho, vou entrar em contato com você. Valeu, um abraço. Você brinde. Tchau. Certo, um abraço. Tempo fui entender aquele homem. Eu queria ouvir muito, mas ele me disse pouco. Quando se sabe ouvir, não precisam muitas palavras. Quanto tempo eu levei pra entender que nada sei. Nada sei. Só depois de muito tempo comecei a entender como será meu futuro, como será o seu. Se meu filho nem nasceu, eu ainda sou o filho. Se hoje canto essa canção, o que cantarei depois? Canta depois. O quê? Okay.
hoje canto essa canção, o que cantarei depois? Canta depois. Só depois de muito tempo comecei a refletir nos meus dias de paz, nos meus dias de luta. Se sou eu ainda jovem, passando por cima de tudo, se hoje canto essa canção, o que cantarei depois? Canta depois. Se sou eu ainda jovem, passando por cima de tudo, se hoje canto essa canção, o que cantarei depois? Canta depois.